vocês mais um desafio. Papoula da pradaria colhida. A papoula é essa plantinha amarela aí. E esses quatro pontos aqui, acima um pouco de Blackwater, será mais que suficiente para vocês concluírem o desafio de vocês. Fácil, fácil. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito o YouTube a divulgar o trabalho da gente. Valeu!